pequenininho, eu vi na foto lá, um vídeo que a menina mostrando. Nós viemos jogar coisa aqui, não tem. Ah, não era Praia Vermelha? Praia da Areia Vermelha. É tem ali, ó, vermelhinho. Só que é pequenininho. Praia da Areia Vermelha. Ali, areia. Vamos ver, vamos lá. Tirar uma foto ali. Vamos pisar nessa areia vermelha? Vamos acabar com o jogo? Vai tirar foto. Vê a moto aí. Aquela menina que abriu que é da... do quiosque. Abre 7h30. Com certeza. Mais escondidinho, né? E ficou mais preservado, né? Sim. Eles ficam tranquilos. Tranquilos. Aqui, ó. Vambora. Olha lá a cigarra. Tá bem ali, ó. Deixa com ela. Eu tenho uma pena da cigarra, que ela canta até morrer, não é isso? O dom. Mas morre feliz, né? Cantando, morre feliz. Cara, esse lugar é a poesia. Cara, muito bonito. As duas estão catando lixinho na praia, viu? Ela deixou a blusa dela lá? Mas a gente não vai lá em cima, né? Tem que pegar.
é chamada a Praia do Ermitão. Ela fica bem no final do parque. Tá vendo? Eu tô apontando para lá, a gente vem de lá, caminha dentro da mata todinha até chegar aqui nessa prainha, tá vendo? Ali onde é que tá aquela placa verde, ali atrás daquele coqueiro tem um quiosque que o pessoal explora, né, para vender as coisas, entendeu? E essa área toda aqui linda, essa praia particular, ó. Coisa linda, cara. Agora vamos mostrar ali em cima da pedra o mar aberto ali. É, né? Cara, que natureza, né? E lá pra baixo ainda tem mais praia. É. Lá é outra praia. Aquela praia lá. Sai pra lá, né? Ó, o problema é a gente se perder. Ah, tá. Nada. Cara, a natureza, como é que uma pessoa pode chegar num lugar assim e ter pedrada? Por exemplo, jogar garrafa, deixar garrafa de bebida, já é degradação, latinha, sabe? A pessoa não tem consciência, né? Pô, leva contigo. Quer tirar uma foto aí, ó? Vamos lá. Com certeza. A Baywatch. Baywatch. Já tem. Custei achar você. Boa pra nós.